motivos para você correr para Micronaut. O primeiro é pronta entrega. Pronta entrega. Financiamento. Financiamento em até 24 vezes, com entrada, sem entrada. Garantia. Garantia Micronaut. Pós-venda, tudo com a melhor qualidade, assessoria dos vendedores, para você realmente fazer uma compra perfeita e consciente. E a segurança de estar comprando num segurança de estar comprando na Micronaut, que vem acompanhando, você que assiste o Shop Tour, acompanha a gente há 5 anos. Agora, o que você preparou de especialíssimo para a semana, Lan? Duron 750, ele vem com HD de 64 MB de memória, monitor de 15 polegadas, 1.277 ou 1 mais 24 de R$80. Agora, a promoção super legal que eu estou fazendo é o seguinte: um micro com um processador de 1 GB, HD de 20, 128 MB de memória, com monitor Samsung de 17 polegadas, por R$ 1.579 ou 1 mais 24 de R$ 98,77. Com um monitor de 17 polegadas Samsung. Detalhe, esse micro só tem 30 peças desse por micro. Por isso que tá nesse preço. Esse, olha, é uma quantidade limitada, esse só tem 30 peças. Acabou. Bom, as 30, acabou. Claro que ele vai ter mais num outro preço, né, Alan? É, aí sim. Tá? Então, é uma promoção para quantidade limitada. Se você bobear ou deixar para amanhã, periga de ficar sem. Fica sem mesmo. Então vamos lá, endereço. Vamos lá, Avenida Cruzeiro do Sul, 2811, aqui em Santana. Telefone 6959-6661. Pronto entrega Micronaut. Obrigado. Vem.